Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ne yemek yemek, ne duş almak. Ancak! Hak etti ne yaptıysan. Yalan söylüyor. Ya hepiniz de inanıyorsunuz. Beyza'yı gözün önünden asla ayırmayacaksın. Böyle yaparak haklıyken haksız duruma düşüyorsun. Farkında değil misin? Ve elimde değil. Kocamı kıskanıyorum. Olá, pessoal. Anser está chateado porque Sian está sendo indiferente. Anser e Sian começaram a brigar constantemente. Anser viu os chocolates que Beyza estava comendo. Anser percebeu que Beyza estava na verdade comendo e mentindo para todo mundo. Beyza zombou de Anser dizendo que ele tinha problemas psicológicos. Anser perdeu a paciência e Anser derramou um balde de água em Beyza. Beyza atua como mensageira do diabo na Terra. Enquanto Beyza faz planos malignos, Anser apenas observa o que está acontecendo e fica furioso. Se Anser quiser revelar as mentiras diabólicas de Beyza, Anser deveria traçar um plano. Aqueles que pensam como eu, por favor cliquem no botão curtir no vídeo. Acontece que o bebê de Yonka pode estar deficiente. Os testes que Yonka fez estão sendo feitos em nome de Beyza. Os resultados desses testes chegaram a Sian. Anser disse que Beyza estava mentindo e fingindo. Mas ninguém acreditou em Anser. Na verdade, Sian gritou com Anser. Anser se sentirá desamparado. Sian acreditará em Anser e desejará que Anser permaneça calmo e forte acima de tudo. Quem quer que o Anser seja forte, não esqueça de colocar um emoji de coração nos comentários para o Anser forte. Todos, inclusive Sian, acham que Beyza vai se machucar. Sian faz de tudo para que Beyza se sinta bem. Beyza dá um passeio com Sian na praia. Assim que Beyza vê Anser, Beyza abraça Sian na primeira oportunidade. Anser observa com tristeza Beyza e Sian prepararem o quarto do bebê.